feito caranguejo. Galera, meu nome é Bruno. Meu nome é Léo. E esse aqui é o Manchetão. Fala, galera do Manchetão. Eu tô aqui de férias e o editor do canal me ligou dizendo que perdeu todas as imagens que a gente fez na abertura. Então eu tô aqui só pra explicar como é que vai ser o primeiro desafio do canal. Galera, primeiro desafio do canal, o desafio do Manchetão. E quem perder vai tomar bolada. Eu trouxe duas férias pra me ajudar a escovar Léo. Arley e Bruno de Paula. Fala, pessoal, não vai ser tão fácil assim esse Manchetão pra Bruno. Eu vou chamar o meu trio. Chega, Luan! Uhul! Vem, Jorge! Yes! Manchetão! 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 Tá 7-2, ele quer de 15. Não, o negócio de 15, chora não. Ei, o lugar da chupeta é outro lugar, fala pra ele. Força o jogo! Vai! Não vale! Tu volta a bola! Você sabe da regra! E tu volta a bola, não sabia! Você vai jogar um esporte que não sabe da regra? O problema é seu! Chamada, chamada! Último ponto, Brunão! Vamos nessa! Tá bem? Aê! Uh!
Ô Arley, agora é a parte mais difícil. Qual é? Da bolada de Léo. Faz a melhor coisa, vamos nessa. Vamos lá! Léo entrou. Ele tinha acabado ainda não. É só o teste. Tava no gás. Os Borel aqui, ele dizia ok. Pra cantar, é. 3, 2, 1. Valendo? Hoje a noite é bela. É remix. Juntos eu e ela. Vamos a casa. Ela felizes a rezar. Ao suar o sino, sino pequenino. Esse menino vai nos abençoar. Sua benção, abençoa, pai. Bate o sino pequenino, sino de Belém. Já nasceu Deus menino para o nosso bem. Paz na terra, pede o sino, alegra, canta, Better White. Devagar! Abençoe Deus menino nesse nosso lar. Feliz Natal, pessoal. Feliz Natal, galera. Feliz Natal, Manchetão. Valeu, galera. Feliz Natal pra todo mundo. Um abraço. Galera do Manchetão, Feliz Natal. Um 2020 cheio de paz, de reflexão. Tá tocando meu celular, deve ser uma cobrança. Galera, Feliz Natal a todos. Que Deus abençoe a todo mundo. Muita paz, alegria pra todo mundo aí nesse Natal. Valeu. Muita prosperidade. Um abraço. Tchau.